tirar e a que vocês vestem, então ela faz o peso tremer. É uma nação, não vou dizer nação, né? Mas é isso. Dei meu suor, dei minha garra para poder chegar até aqui, por conta da minha condição, certo? Para de repente ver vocês nessa oportunidade única de levantar uma taça para um clube centenário que nunca praticamente ganhou um título de expressão nacional, tá entendendo? Eu não me desfosse vindo do Recife para cá de bicicleta. Muitos não acreditaram, muitos subjugaram, disseram que eu vim de carona, certo? Mas ninguém topou vir comigo para saber se era verdade ou mentira, tá entendendo? É isso. Aí o que é que eu de repente queria pedir a vocês? De repente a mesma garra que eu demonstrei nas redes sociais para chegar até aqui, faça isso não só por mim, faça isso por vocês também.
dançar, o Timbu vai te ensinar. Eu quero dançar, quer dançar, o Timbu vai te ensinar. Eu quero dançar, quer dançar, o Timbu vai te ensinar. Eu quero dançar, quer dançar, o Timbu vai te ensinar.